Esse aqui é pra fazer uma UE, ó. Bacana, hein? Olha, uma coisa eu tenho a dizer. Vocês são muito divertidos, bacana. 10 pra vocês, 10 pra vocês. Toda a galera aqui, 10. Eu não pensei que eu fosse encontrar uma turma assim bem alegre. Jovens, bonitas. Só manequins aqui dentro. Olha, rapaz. Filmou, rapaz? Eu bati a foto. Tu filmasse ou bateu a foto? Bateu, filmou. Ah, filmou, mas beleza.